hangares, um deles do RC Mossoró Airfest 2014. Tá aqui no Anda. Vamos tentar aqui chegar lá do outro lado. Boca tá quente aqui, menino. Avião demais, helicóptero demais. Mais devagarzinho. Vamos tentar aqui chegar do outro lado. Aqui é do outro lado do hangar. Tem uns, mais uns aviões grandes aqui, jatos. Outra flash, hotspot. Esse Vesp tem muita história pra contar. Só vive caindo, mas você tá inteiro ainda, graças a Deus. Tem um P51zão aqui também. Pits. Helicópteros, escalas e 3D. Vamos lá pro segundo hangar. Aqui são os aviões que não couberam no hangar, nos hangares. Vamos olhar aqui como é que tá esse outro. Eita, é muito avião, menino. Pra quem é um aeromodelista, isso aqui é um sonho. Olha só. Cheio, cheio. E tem mais, não acaba por aqui não. Vamos pros outros. Segundo dia de evento, já tem gente voando muito cedo. É 7:10 da manhã. Tem outro aqui. Eita! Mais um bocado. Só avião top. Helicóptero. Vamos olhar o outro, tem mais. Acabou por aqui não. Esse outro aqui. Eita, mais um bocado. Os treinadores, a minha escala. E seu Jax. Um extra. Um Crystal Eagle. Muito legal.